Outro dia alguém me perguntou quais eram os lugares que podíamos encontrar diamante no Brasil. Falando desse assunto, vocês acreditam que tinha gente que nem sabia que tinha diamante no Brasil? Pois é, temos sim jazidas de diamantes no Brasil. E até a descoberta dos diamantes lá da África, o Brasil inclusive, foi por um tempo o maior produtor de diamantes do mundo. Mas já que tem tanto diamante, quais são os lugares então que tem diamante no Brasil? Essa é uma pergunta bem simples, mas a resposta nem tanto, pois nem todos sabem ao certo quantos lugares podem ainda ter diamantes no Brasil. O Brasil é um país enorme e que não foi totalmente explorado ainda em vários sentidos. Pode haver muitos lugares ainda a serem descobertos com jazidas de diamantes. Mas para não deixar essa pergunta sem resposta, hoje eu vou te mostrar alguns lugares conhecidos e mapeados em que podemos encontrar diamantes no Brasil. Será que você mora perto de algum deles? Vamos descobrir no vídeo de hoje. Pois então, seja bem-vindo ao canal Pedras e Achados. Eu sou Jair Monteiro e você vai conhecer alguns lugares em que se é possível achar diamantes no Brasil. Se gostar, não esquece de deixar o like e também aproveita para se inscrever no canal. Depois, deixe um comentário e me conta se você mora perto de algum desses lugares. Muito bem, nesse vídeo falaremos sobre os lugares onde é possível encontrar diamantes no Brasil. Os diamantes, que são uma das mais valiosas pedras preciosas do mundo. E no Brasil há diversos lugares onde nós podemos encontrá-los. Mas vamos aqui listar os principais. Mina do Cuiabá, em Minas Gerais. A Mina do Cuiabá, em Minas Gerais, é uma das maiores minas de diamantes do país. Ela opera pela empresa multinacional Anglo Gold e tem uma reserva estimada de 12 milhões de quilates de diamante. A mina produz diamantes de alta qualidade e é considerada uma das mais importantes do mundo. É importante frisar que os diamantes que saem dessa mina também são de qualidades diversificadas. Não tem só diamantes de alta qualidade, tem vários tipos que depois são separados por qualidades. Desde diamantes com qualidade industrial, diamantes com qualidade média e os diamantes de alta qualidade, que são também considerados tipo exportação e que vão parar nas joias mais finas que você já deve ter visto também aqui no canal. Um outro lugar onde nós podemos encontrar diamantes é a Serra do Espinhaço, em Minas Gerais também. Também em Minas Gerais é outra região onde é possível encontrar diamantes. A região é conhecida por sua grande produção de diamantes desde lá do ciclo do diamante no Brasil, que ocorreu no século XIX. Embora a produção de diamantes nessa região tenha diminuído ao longo dos anos, é possível ainda encontrar diamantes de alta qualidade na região. Em muitos casos, a exploração nessas áreas é feita de forma um pouco mais artesanal, já que fica numa grande área espalhada por várias localidades diferentes. O que sempre acontece com minas de diamante que vão perdendo a sua produção é porque no início há uma grande produção em escala maior, onde são retiradas as principais gemas. Depois, a produção em escala grande ou com grandes máquinas vai ficando inviável, pois a quantidade de diamantes começa a diminuir. Mas isso não significa que uma escala de produção manual ou artesanal não possa ser também sustentável. Um outro lugar que nós podemos encontrar diamantes no Brasil é na Chapada Diamantina, na Bahia. A Chapada Diamantina, localizada na Bahia, é uma região que também foi importante durante o ciclo do diamante no Brasil. A região tem uma grande variedade de rochas e terrenos que podem conter diamantes e também várias outras pedras preciosas. Essa região é muito rica e é excelente para procurar diamantes em forma de cascalho, que é onde costuma se encontrar diamantes maiores, devido ao seu processo de formação. Isso porque os diamantes na Chapada Diamantina são aqueles que já se desprenderam da sua rocha matriz e são levados pelos cascalhos e pela ação da erosão e ações do tempo de forma geral. A região da Chapada Diamantina é uma região formada por vales e montanhas rochosas e abriga diversas cidades do estado da Bahia. É uma região bem vasta e boa parte está protegida por leis ambientais. Guarajá, no Pará. A produção de diamantes na região do Guarajá, no estado do Pará, é uma atividade que vem sendo desenvolvida há décadas. A região é conhecida por ser uma das principais áreas de exploração de diamantes no Brasil e conta com diversas minas espalhadas pelo território. A produção de diamantes lá em Guarajá era realizada principalmente por garimpeiros que procuram pelas pedras preciosas em rios e rios esgotados e utilizam técnicas diversificadas para encontrar os diamantes, como a prospecção manual ou a utilização de equipamentos mais simples, como dragas e bateias. A atividade de garimpo em Guarajá é considerada ilegal, por não estar regularizada e por muitas vezes associada à exploração de trabalho escravo e a danos ambientais, infelizmente.
Porém, mesmo com as restrições legais impostas, a produção de diamantes na região do Guarujá continua sendo uma importante fonte de renda para muitas pessoas que moram na região. Alguns especialistas apontam que a produção de diamantes em Guarujá poderia ser bem mais aproveitada com investimentos em mineração responsável e na regularização do garimpo na região, gerando assim mais empregos e renda para a população local, além de contribuir para o controle ambiental dessa atividade lá. E aí, também deixa um comentário sobre isso, o que você acha sobre esse tipo de exploração de diamantes lá no Guarujá, no Pará. Região de Diamantina, em Minas Gerais. A região de Diamantina tem esse nome justamente por conta da grande quantidade de diamantes que já foi extraída nesse lugar, principalmente no século XVIII. Na época, a exploração de jazidas de diamante era feita em meio de técnicas de garimpo que consistia em escavar a terra em busca dos cristais de diamante. Hoje em dia, a exploração na região é feita de forma mais tecnológica e também controlada pelo governo, por meio de empresas de mineração. Mas ainda é possível encontrar diamantes em pequena escala pelas redondezas, por meio de garimpos artesanais, com suas bateias e seus métodos mais simples de encontrar um diamante. São aquelas pessoas que vivem aos arredores em busca do tão sonhado diamante que faz mudar de vida. Nordestina, na Bahia. Nordestina é uma pequena cidade no sertão da Bahia. Na zona rural da cidade, a cerca de 10 km, encontra-se a mina Brauna, operada pela empresa mineradora canadense Lipari. Essa mina, em meio a essa terra semiárida, é nada mais nada menos do que a maior mina de diamantes da América Latina. É uma mina a céu aberto que explora o diamante em sua rocha matriz, o kimberlito. A mina Brauna fica na boca de uma cratera de um antigo vulcão com mais de 600 milhões de anos. Mas não era um vulcão comum, e sim um vulcão de lava de kimberlito. O diamante não se forma no kimberlito, ele se forma na crosta terrestre, onde tem muito calor. Mas o kimberlito é um tipo especial de lava, que traz desde lá de baixo os diamantes para a superfície, e depois a lava endurece e vira uma rocha, e os diamantes ficam presos nela. Ah, e quando eu falo uma rocha, não imagine que é uma pedrinha. Uma área com kimberlito pode ser gigantesca, como uma rocha do tamanho de uma montanha. E basicamente a empresa de mineração precisa escavar e moer grande quantidade dessa rocha até extrair os diamantes dela. A produção da mina Brauna é feita dia e noite, de domingo a domingo, e a mina está em operação desde 2016 e pretende operar pelo menos 10 anos no local, sendo que sua capacidade atual está em cerca de 400 gramas de diamantes por dia. Não existe nenhuma mina no Brasil nem na América Latina que explore diretamente uma fonte primária de diamantes. Essa fonte primária encontrada no Brasil pode abrir novos precedentes para encontrar diamantes no Brasil e para elevar o Brasil com um novo potencial de diamantes no mundo. Em resumo, o Brasil tem uma grande quantidade de áreas que podem conter diamantes, algumas com reservas consideráveis e outras ainda com potencial para prospecção, que é a exploração. A mineração de diamantes se destacou como uma das mais importantes atividades econômicas e geológicas no Brasil e continua sendo rentável até hoje. Bem, mas se você gosta desse tipo de conteúdo, não esquece de deixar o like e também a sua inscrição no canal. E se você gosta de pedras preciosas verdadeiras e gostaria de adquirir alguma por um preço realmente acessível, entre em contato com a gente pelo nosso Instagram, pedrase.achados. Temos vários tipos de pedras preciosas em estado bruto, lapidadas e também em joias prontas. E as que nós não tivermos, nós conseguimos para você. Temos até amostras de pequenos diamantes também. Também não esquece de conferir todos os links aqui na descrição desse vídeo. Por fim, deixa um comentário aqui embaixo sobre o que vier à sua mente. No mais, eu vou ficando por aqui, mas você já sabe, eu te vejo no próximo vídeo. Valeu e até mais!